Foi também onde nos encontramos com o magnífico reitor. O magnífico reitor Mário César dos Santos, da Univale, um cidadão que realmente está dando uma nova dimensão à nossa grande alma pensante, né? O grande coração pensante, o dínamo pensante da região, quais seja a Univale. Vamos lá com essa conversa com o magnífico reitor, que, aliás, tem presença semana que vem aqui no nosso Mangas de Camisa. Já faz algum tempo que eu queria convidá-lo a participar do Mangas de Camisa para nós falarmos do pulmão pensante da nossa região, que é a nossa faculdade. E hoje eu tenho o prazer de vê-lo numa festa como essa, num momento como esse, em que a região realmente premia esse grupo fantástico, que é o grupo Bariás e Grimbal. É, inegavelmente, um grande espaço, um espaço para bons eventos, até para nós, na própria universidade, que normalmente temos grandes eventos e colações de grau com frequência. Creio que é um espaço que vai nos ajudar muito, não só a universidade, mas todos os grandes eventos da região. Como vai a Univale? Como vai a sua nova etapa de trabalho? A Univale vai bem, graças a Deus, a equipe muito motivada, os resultados e os rankings nacionais de avaliação demonstrando isso. Então, creio que estamos num momento muito bom da trajetória da universidade. A Univale, eu sempre digo, né? É o pulmão pensante da nossa região. Uma região que depende muito disso, que hoje vai salvar esse país só com cultura, né, reitor? É, inegavelmente o grande desenvolvimento regional e social se dá pela educação. Nós também acreditamos nisso e até entendemos que a universidade, ela foi uma das grandes alavancas para o sucesso e para o crescimento socioeconômico da nossa micro-região. Prazer em encontrá-lo aqui, eu espero em breve tê-lo no nosso Mangas de Camisa. Se a gente passear sobre a nossa Univale, que é, na verdade, algo muito especial. Ok, será um prazer. Estaremos à disposição, porque falar da nossa universidade é algo que nos enche de prazer e orgulho. Obrigado, reitor. Conversei com o magnífico reitor da universidade, da nossa Univale, que veio bater um papo com o Mangas de Camisa.